A BMW, líder entre as marcas premium mundialmente, está sempre investindo em novas tecnologias, como os faróis a laser, que equipam uma versão conceitual do Veloz M4. A BMW mostrou o M4 Concept Icone Light durante o Consumer Electronics Show 2015, em Las Vegas. O modelo se destaca pelos faróis a laser que emitem feixes de luz de até 600 metros e ainda dispõe de tecnologia que permite identificar pedestres e animais, além de desviar o foco dos olhos do motorista em sentido contrário, evitando assim o ofuscamento. Com a utilização do GPS, os faróis de laser podem também iluminar determinados pontos da estrada que ficaram ocultos pela escuridão. Já a tecnologia OLED permite a fabricação de conjuntos óticos mais compactos e de melhor estética, além da economia de 30% de energia se comparado ao LED comum. O sedã conta com pintura metálica em branco na carroceria e apresenta finas tiras azuis de laser nos faróis. Na traseira, o conceito apresenta lanternas OLED com visualização muito sofisticada, não perdendo a eficiência e realçando ainda mais a beleza do veículo. A especulação é que em 2016, os primeiros modelos da linha M já possam utilizar a nova tecnologia.